E galera, beleza? Como aqui para mais um vídeo. E hoje, galera, nós estamos aqui para jogar mais um pirâmide com vocês. Porém, hoje faremos a pirâmide das múmias. Mas para quem não conhece pirâmide, vai estar passando as regras para vocês aí agora. Bem-vindos à pirâmide. Aqui todos teremos que atravessar vários obstáculos para chegar até a pirâmide. As Lucky Blocks podem ser usadas para juntar itens. Chegando na pirâmide, deverão derrotar um boss para pegar o artefato que será dropado. Você deverá levá-lo para sua casa correspondente. Vence aquele que obter mais artefatos no período de 10 minutos. Ditas regras, meu povo, vamos lá pro que interessa, porque hoje eu estou aqui com o Tiger, múmia gigante, gordurosa, gorda, bem gigante. Oi, Gol. E tem o Gu. O que, é que você tá fazendo, Gu? Pô, eu tô pescando trouxa com você, você é o quinto já, viu? Você me respeita, Gustavo! Mas você me respeita muito, viu? Tá pensando que você quer. Peraí, como que eu vou pegar minhas coisas aqui, você tá ferrado. Mano, eu não tô me acostumando com esse novo mouse, gente. Todo mundo fala assim, compra o mouse da Razer, que o mouse da Razer é bom. Ah, eu sou da... Oh! Ah, eu perdi meus itens. Ô, mano, olha o que vocês estão fazendo, velho, real. Sai daqui. É o Tiger! Ô, gente, vocês têm que dar agora aquele código, entendeu? O Keep Inventory, porque... Game Rule, eu vou dar Game Rule aqui e o Tiger não. Então, como eu tava falando pra vocês, mandaram eu comprar aqui, né, o mouse lindo de maravilhoso da Razer, falaram que era muito bom, mouse e o teclado, mas tipo assim, sei lá, eu ainda tô meio perdido com isso aqui, eu tô sabendo usar muito bem não, porque essas coisas aqui não é muito pra mim, sabe? Mas tudo bem, vamos, deixa eu ver o que é isso aqui. Qual? Eu sou o azul, pô. É o azul e eu sou amarelo. Ah, é mesmo, agora amarelo não é mais no centro, velho. Não. Gostei. Valendo. Você pode subir, que não tá valendo não, Tá valendo ainda não. Ah, não? Não, que eu não falei valendo. Quando eu falar valendo, tá valendo. Que pena, então, né? Agora tá valendo. Tá sacanagem. Era só pra ele subir. Você acha que eu vou deixar ele levar vantagem? Vou nada. Então, ó, pronto, gente, começamos pirâmide lindo de maravilhoso. Ô, canhão! Nossa, mano. Tá os dois tocando eu, velho. Olha isso, mano. Olha isso, velho. Oxi. Oh, você tá sacanagem. Olha quem a gente tem aqui, gente. Ai, caramba, que é isso? Ô, louco! Mano, os caras tá muito forte, velho. Que é isso? Que pena, né, que eu tô, tipo, chorando por você. É? É você. Ô, o nome do bicho tá viu, Gats. Não. Ai. Ele gosta de Ben 10. Sai! Quem que gosta de Ben 10? Ah, quem? Mano, esses caras tá roubando. Nossa, essa armadura dá uns poder da hora pra ti, essa armadura do faraó, velho. Olha que... Nossa. Meu amigo. Adorei, pena que... queria ter na vida. É, pena que só a armadura de faraó que é boa, né? Porque o faraó mesmo é um cocô. Ah, vamos falar a verdade. O que você tá insinuando quando você fala que o faraó é um cocô? Eu sou um faraó, sabia? Ah, é? Nem parece, não. Ai, meu Deus. TNT. Mano, eu tô com os poderes aqui extraordinários. Ô, gente, eu não posso rir que eu ainda estou doente, tá? Ai, eu tô passando muito mal, velho. Ô, gente, vocês não estão olhando só. Mas se você estiver percebendo que a minha voz tá estranha, galera, é porque, tipo assim, com o farol está doente ainda, tá? Ainda, sim. É uma gripe miserável. Ô, bicho chato! Cadê esse bichinho? É uma gripe miserável. É uma gripe... Mano, como que esse Bob me matou? Oi. Eu gostei desse novo mapa, hein, Cole? Tem uma florestinha aqui dentro, que da hora. Exatamente, agora tem a florestinha dentro pra gente passar, muito linda. Ui, então quer dizer que o Gu já tem passagem? O Gu é o vermelho, né, gente? Você tá de sacanagem, né? Sai fora, não tem passagem aqui não, querido. Eu sou, não, sou o verde ou o azul. Não tem nada de vermelho aqui, não. Porra, ai, filho da mãe, não! Não! O que tá acontecendo? Ah, mano, esses caras é muito chato, mano. Vocês estão focando eu. Vocês sabem que quem foca no pirâmide... Não, quem foca no pirâmide leva clear. Você sabe, né, Gu? Você sabe. Já dá pra clear aí no Tiger. Foi ele que te matou, tá? Só olha lá, que fi da mãe, velho. Olha isso, mano. Olha que fifi. Ah. E aí, Cozola? Ai, tá lagando, tá travando. Por que o Gu morre, velho? Ah, matei! Muito bom! O que é isso? Tá roubando, Cole. Pera aí, deixa eu pular aqui, gente. Eu não consigo pular. Ah, passei aqui, meninão. Olha que lugar bom. Sacanagem, né, mano? Pô. Não! Vai matar eu! Ai, ferrou! Ai, mano, como é que passa aqui? Ô, eu não tenho picareta, mano. Aí ferrou, aí ferrou. Ah, eu tenho duas, hein, Cor. Será que eu dou uma pra você? Aê, Gu! Vamos ser amigos? Vamos. A gente vai fazer time aqui e você vai ajudar a me ajudar a ganhar também. Tá, mas pra que lado que é, mano? Agora eu me perdi completamente. Oi, Cor. Não era amizade! Jimmy. Amizade. Se tiver uma picareta. Uhum.
E quanto vai ser essa picareta? O que você vai me dar em troca? Eu te dou um negócio muito bom, balde de água pra você passar ali, sem dar problema, ó, tá vendo? Pronto. Apesar de que você não toma dano de... Não acredito que você fez isso. Que louco, matei só um! Não, Gu, eu não acredito que você fez isso, Gu, não acredito. Gente, vamos lá, olha só, hoje eu tenho podres novos, olha, eu tô muito feliz, gente, porque, ó, a gente sempre traz aqueles podres, sabe, lascado, que todo mundo já sabe, sabe, mas agora trouxemos podres novos. O que acontece, gente, Tiger, nosso querido amigo gordinho, barrigudo, né, nosso querido amigo Tiger, eu descobri umas coisas do Tiger. Ai! Ah, mano, vocês estão focando eu, mano, não é possível, uns 5 minutos já não consegui fazer nada. Nossa, Gu, você me paga, Gu, você me paga. Pera aí que eu já vou contar coisa do Gu também. Então, gente, o Tiger, né, bonitinho, gordinho, do olho azul, cadê o Tiger? O Tiger, você tá muito quietinho, Tiger, você tá aí? Lógico que eu tô entregando já meu terceiro até fato, enquanto vocês... Terceiro? Aí, você tá vendo, Gu? Que? Você tá vendo? Tá você roubando, fica aí. Mano. Não, você fica matando eu, agora o Tiger tá ganhando, ó. Não, então time, Cole, e você time, vamos falar mal do Tiger. Então, você não tá deixando eu falar dele. Então, o que acontece? Deixa o Tiger, eu fui ver uma foto dele, descobrimos que o Tiger tem olho azul, gente. Então o Tiger é o galã das menininhas lá do Pernambuco, né, gente? O Tiger... ele mora no Pernambuco, pra quem não sabe, ele é bem redondo, o Tiger, ele chega rolando na escola, entendeu? Tão gordinho que ele é. Não, então, o que acontece... Ah, é verde? É. Ah, então, é porque, tipo assim, eu não tava manjando das paradas. Mas o que acontece? O Tiger, ele tem olho verde, lindo de maravilhoso o olho dele, né? Um olho, eu tipo, sei. Muito difícil de aparecer olho verde. Parece que o olho verde é mais difícil do que o próprio olho azul, tá ligado? Então, gente, eu descobri que o Tiger tem outra, digamos assim, uma namoradinha das antigas. Pretendente, né? Pretendente. Não, a namoradinha das antigas eu descobri, gente. Ah, é? Nossa! conte-me mais, o que é, Tiger? Então, vai me ligar, vai me ligar, gente, ele pegou, postou a fotinha e ainda colocou, tipo, a carinha de coração, entendeu? Com o coração no lugar do olho. E também colocou... Ai, meu Deus do céu, essa espada dá poder também, velho. Pera aí, deixa eu tirar essa espada da minha mão. Então, dá o que acontece. Mano, eu tô com efeito... O efeito não saiu de mim, velho, eu tô preocupado. Aí, o que acontece, meninões? Eu descobri isso daí do Tiger e eu descobri qual é o nome da menina. Qual é o nome? Qual que é o nome da menina? Qual que é o nome? Você vai ficar se fazendo isso aqui que eu falo, Tiger? Não, não. Eu quero saber qual é o nome, ué. Começa com L. E errou. Fora, né, Cole? Fora que o Tiger falou assim, adorei pegar ela, foi muito bom. Como assim? Isso aí eu não lembro dele ter falado pra mim, não. Ele falou pra quem? Falou na cal, querido. Ah, pois eu não lembro disso, não. Mano, eu tô trocando os botões aqui, mas enfim. Eu não lembro dele ter falado isso, Gu. Você está mentindo? Não, eu estou falando a verdade. Ele falou... Nossa, Tiger, você tá sacanagem. Tiger, se você estiver falando... Ô, Gu, o que você tá fazendo aqui, Gu? É verdade, nós é time, né? Esqueci. Não, pode, não pode. É, não como pode. Assim vocês é time? Não pode. Não, ser. Quem te falou que nós é time? Não, time? Quem falou de time aqui, pelo amor de Deus? Ainda mais eu doente, assim, o Gu não vai nem chegar perto de mim, senão vai ficar doente também. Senão vou ficar. Tá vendo? Então, gente, falando do aí Tiger. Descobrimos, né, gente, que o Tiger é o galã do olho azul de Pernambuco, entendeu? Bolão redondo que vai pra escola rolando, né? E daí ele tem a namorada. Começa com L, gente. Ele postou a fotinha lá com coraçãozinho e tudo mais, né? E colocou o nome dela, que começa com L. Começa com L. Depois da pessoa errada, até porque minha ex, nem com L começava. Ele acha que ele é um galãozinho. A não ser que ele exclua, gente. Mas, tipo assim, tá no estragão, entendeu? Aqui estraga a vida da gente quando a gente vê aquelas fotos, mas tudo bem. Tá no estragão. Ih, Cor já revelou. Vou falar que é verdade. Você tem que ver a mais antiga, Cor. Porque as mais antigas é a que tem o nome da antiga também, entendeu? Hã? Pera aí, quantas namoradas você já teve? Só uma, Co. As mais antigas, você falou, você se referiu então... no plural, ou seja, é mais de um. Não, eu tô dando uma aula de escola não, aqui entendi, pra vocês. Não, entendi, tá... O plural, gente, é quando, quando você coloca o S no final, por exemplo. Coisas. Aí você colocou no plural, então ficou... Não! Quase eu caí, velho. Meu Deus do céu. Tá, então... Você tá colocando mentiras. Não, tá aí pra todo mundo escutar, entendeu? Então você precisa ser mais sincero, não pode mentir pras pessoas que isso é falta de educação. Nossa, hoje tô adorando, viu, Cole? Revelando aqui várias coisas do Tiger. Ainda pois bem é. Que eu não tenho nada. Agora, o Gu, gente, o Gu, ele é o stalker das menininhas. O Gu, vocês não têm noção.
Ah, o olho foi feito pra olhar mesmo? Olha, vocês estão vendo? Vocês estão vendo que eu tô falando pra vocês? O Gu, ele... Nossa, eu falei, ele é um olho gordo. É, mas tem que olhar, vai falar que você não olha também. O seu olho é tão gordo quanto o Tiger. Quê? Seu olho é tão gordo quanto o Tiger. Você tem olho gordo nos menininhos. Tá sacanagem, né? Aí meu olho não cabe dentro do meu corpo, então. Olha, Tiger, vai deixar. Ah, é assim, né, Gustavo? O bichinho do Tiger. Ele fala assim. Gordo também, mano? O Gu era ele gordo. Tá gordo, o Gu, meu filho. O Gu tá achando que ele é magrinho. O Gu vive comendo pizza. Manda foto de pizza pra gente. O Gu tá ficando uma bolona também. Tá falando mal do Tiger, mas é bem gordinho. E é verdade mesmo, hein? Ô, por que você não pergunta ao Gu quem é a menina que ele levou pra pizzaria aí? Ah, é verdade. Esse dia o Gu falou, é mim, vou te esquecido. Mano, esses caras ficam esse negócio de pizzaria. Gu marcou rolê com a menininha na pizzaria, né? Porque... Ah, é verdade. Ferrou. Verdade. Aí, tá vendo? Não tem nem como ele mentir, ó. Então, aí, gente, aconteceu isso aí. Não, quer dizer... Marcou... Só que, mano, ele marcou rolê e não foi pro rolê, porque ele ficou gravando vídeos para o YouTube. É, ela... Que ela, gente? É tudo mentira. Aí, tá vendo? Tem nem jeito, Gu. Já era, acabou. Meu Deus do céu. Oh, gente, eu tô ficando com falta de ar. O Covo Farol está muito doente, gente. Vocês não têm noção de como eu estou doente, adoentado. Ô, Co. Eu não tô conseguindo respirar direito. Oi. Nossa, não tamo nem aí pra você, Co. Não sei se você percebeu, mas... Ah, é só porque eu tô falando seus podres só. Aí você fica assim. Co. Time contra o Tiger. Sério mesmo. Não pode. Time no pirâmide não vale, meninão. É, não vale, não vale. Então, porque a gente não é time, né? Eu exatamente, a gente não é time, você tá vendo? Lógico time é contra as regras, entendeu? Uhum. Ai, Jesus amado, peraí que eu tô com falta de ar ainda, meu Deus. Gente, vocês estão percebendo que a minha voz tá estranha? Minha voz tá estranha. Qual? E esse dificulty zero, qual? Não quero, não. Quem deu dificulty zero? Ninguém. Ah, ninguém, tá. Pensei quer. Que o Cu tinha dado dificulty zero. E aí já era clear. Com o da barra clear, né, que ele exatamente, deu. Exatamente. O chat tá desativado. Tô que esperto, pena, né? Tô esperto com você, hein. Tô esperto, tô esperto. Com então, quem? Comigo ou com ele? Aí o que acontece, gente? O Gu ia sair com a menininha lá, né? Ia pra pizzaria engordar a menininha, porque ele é gordo e quer engordar todo mundo. Ficar mandando foto pra todo mundo. Eu mando mesmo. Tem que passar vontade, querido. Olha que canhão. E o pior é que a gente fica com vontade mesmo, viu, gente? A gente fica muita vontade de comer a pizza. E não é só pizza que ele come, não. Ele come pastel todo dia, ele pede comida fora. Mentira! O Gu é rico! Todo dia pede comida de fora. Né, a gente não tem dinheiro pra todo dia pedir comida de fora de casa assim, mas ele tem. Todo santo dia ele compra pizza. Ele fala que é o tal de brotinho lá, que não sei o que tem, que a pizza é pequenininha. Nossa, pra parar de falar aí, já corto por aí. Tá vendo? Hoje ele já vai pedir outra pelo jeito aí. Pior. Ai, Jesus amado. Então, ai, gente, peraí um pouquinho. Segura aí, porque como eu falo, eu preciso se recompor, estou com falta de ar. Pronto, gente, voltei. Ui, tô respirando melhor agora, vamos lá. Tá, então, Gu, continua contando a sua história aí, vai, continua. Não, é que é o seguinte, o Gu fala um monte de mentira, fala que pastel, que não sei o que, é, na verdade, porque a pizza aqui é muito gostosa, e aí eu vou lá e compro toda semana, uma, duas vezes na semana eu tô comendo pizza. Mas eu também tô indo pra academia, na verdade faz uma semana que eu não vou, mas eu, pra mim, eu tô indo. Então você não tá aí não, filho, me desculpa. Eu vou voltar. Não sei que academia é essa que a pessoa vai 2 dias, não sei. Não, eu vou voltar pra academia. Quê? Olha, quem precisa de academia é uma pessoa aqui que eu não vou nem falar o nome, que a galera vai ter que digitar aí nos comentários. Eu quero que vocês digitem quem é a pessoa que vocês acham que tá precisando de academia, porque tá... Corto meu pescoço, mas eu não falo quem é. Tiger. Que está além do peso. Além do peso. Que é isso aí, gente? É, não sei, não sei. Não sei de nada. Não, tá... Mano, eu acho que esse pirâmide eu vou perder. Eu tava tão invicto, velho. Eu tava tão lindo invicto. Tipo, ninguém tava conseguindo me vencer. Mas agora, tipo, a situação complicou, né? E a culpa é só porque eu tô doente, tá? Só porque eu tô doente. É. Barriga pra chorar. Eu perdi doente sem estar doente em qualquer lugar. Toda hora. Ih, Cozão, você vai deixar isso aí. Otega, o que você tá insinuando? Que depois que eu cheguei aqui, Col, sua hegemonia acabou, entendeu? Hegemonia? Quem que fala isso em pleno 2019? Eu não sei nem o que é isso? Eu também não. Hegemonia é, tipo assim, uma coisa que todo mundo, tipo assim... Ele nem sabe o que perdeu. É. Não, eu sei sim. Tipo assim, você nunca perdeu, você, tipo, é o dono daquilo, tá ligado? Aí é, tipo assim, meio que... Seu... Não, é porque não, agora esquece. O Tiger, ele quer chegar que as pessoas ficam falando difícil. Tá se achando porque aprendeu a palavra nova na escola. Tá se achando porque aprendeu a palavrinha nova. Que é isso, Tiger? Que nem falar palavra difícil. Eu tenho que falar um português claro que todo mundo entenda, inclusive nossos queridos inscritos e amados de casa. Eita, canhão, o bicho vai matar eu, Magma Cube. Ferrou.
Ah, oi. Que bom, né? O Cole sabe qual palavrinha nova... Qual palavrinha nova? Que nova? Qual palavrinha nova ele aprendeu na escola? Qual? Inglês, love. Essa daí ele já sabia, já tinha um tempo, viu? Porque... Ai, é na fotinha que tá escrito love you? É. Porque ele chega assim, chama assim as menininhas. Oi, love, tudo bem? Nossa, Tiger, conta essa história pra gente. Não, o Gol é um mentiroso, mano. Descarado. Ai, minha espada. Descarado. Nossa, ai, eu adorei. Tem nem vergonha. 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 Ai, ai, então, quer dizer que você é o bolão do olho verde do Pernambuco, é isso que você é, então? Bolão não, me respeito, né? Sabe então, quando as pessoas vão fazer lá aquele bolão? Então eles falam, vamos fazer um Tiger. Vamos fazer um Tiger do jogo de hoje. Olha, Tiger, tu vai deixar ele zoar você, Tiger? O Gu também tá bolão. Não. Fala pra ele que ele vai pra pizzaria e vai voltar rolando da pizzaria de tão gigante e redondo que ele vai estar. Rolando, ele pede só... Mano, ô Cole, ele pediu um dia desse aí pizza de meia-noite, mano. Você não tem noção disso? Quê? Meia-noite pedindo pizza, Gu, meu Deus do céu. Aqui meia-noite eu acho que não tem nem mais pizzaria aberta. E olha que é São Paulo. São Paulo. Como era bem gente. Ah, mentira. São Paulo, gente, São Paulo tem tudo. São Paulo é muito bom, gente. Eu gosto de morar em São Paulo. Verdade. Que pena que o Gol não deixa a gente fazer uma visitinha pra ele aí. Deus não, é mais, o Gol fazer visita aqui. Eu vou visitar ele. Deus é mais, tô minha geladeira... Não, Tiger, não tenho comida suficiente, suplemento suficiente pra... Oi, gente, vocês sabiam como me chamou pra ir visitar a casa dele? Ó. Mentiroso, nunca nem falei isso. Nunca nem vi que eu convidei você. Desde quando que eu convidei você? Que nem eu tô sabendo. Nossa, imagina, Cole, eu ia acabar com seu estoque de comida. Já não tem estoque. Ai, que bicho chato, canhão! Ai, ferrou. Dificulte, alguém dificulte aí? Eu quero dificulte. Eu não quero. Vai, Tiger, rápido, Tiger. Cadê o dificulte, Tiger? Muito bom, graças a Deus. Olha, gente, cadê você, Cole, que eu não te vejo mais? É, eu acabei de passar ali do seu lado. Você é sacanagem, hein? Eu tenho tanta sacanagem aqui, você. Ô, louco. Mandou largar, mano. Ah, lá vem ele, velho. Não é possível. Ai, caiu. Vai, Cole, passa, Cole. Caiu. Imbecil. Tiger! Redondo, gigante. Jubarte. Bola de festa. Globo de... Sabe aqueles globos que ficam brilhando enquanto o povo tá na discoteca? Coitado, é Cole. Não, ele matou eu. Como ele se atreveu a matar o farol lindo de maravilhoso, gente. Não. Nossa, gente. Pois é, agora... Que bonito você fez. Eu vou furar o balão da festa de aniversário. Vixe. É o Tiger. Vai sair muita coisa ali de dentro, Cole. Os doces e tudo tal. Dessa vez vai sair tipo pulmão, coração, tá ligado? Tô brincando, Tiger, vai. Mano! Que foi? Eu caí atrás de você, quase que eu ia te matar. Gente, aí, o gente, Cole, que acontece? Falta dois tipo, minutos. Entregar todos os artefatos. Você vem. Quê? Já entregou? Falta um. Ué, como assim, gente? Eu ainda tô todo cagado aqui. Vocês ficam brigando aí, eu vou passando. Não é, não. É por isso que ele tá quietinho. O Tiger fica quietinho, ele não joga com a gente, ele não conversa com a gente pra ganhar. O Tiger é desses. Tô levando aqui meu último artefato. Impede ele aí, Gu, pelo amor de Deus, minha voz tá falhando, canhão! Cadê ele, Cole? Tô procurando. Não sei, se vira. Ai, meu Deus, cadê ele? Nossa, se vira! É pra nossa alegria, Qual que é o lado dele? É o azul? É o azul dele. É o do meio, Cole. É o do meio. Deixa eu ver. Vou tentar matar ele agora. Tô procurando a bolinha. Ele veio rolando. Vai dar trabalho pra ele sair daqui, gente. Então, eu acho que já era pra mim, tá ligado? Não sei, mas tipo assim, tá faltando aqui 1 minuto e meio. Eu tô pensando em seriamente me matar, tá ligado? Onde que ele tá? Onde que ele tá, Gu? Hã? Onde que ele tá? Não sei, mano. Onde ele vai matar? Peraí. Ô, gente, eu tô brincando, entrei. Não tenho nada. Eu só tenho 6 artefatos. Mentira, Gu. Ah, aí eu tô... Nossa, velho. Acho que não vai dar mais tempo, gente. Falta 1 minuto e 10 segundos. Ele não. tá chegando ali. Falta 40 segundos. Que 1 minuto e 10? Falta 40 segundos, gente. Cole, ele tá com o Enderpeel, Cole. Vai pegar ele! Ah, ele tacou, ele conseguiu.
Não! Mãe. Ah, não consegui matar o boss, mano. Então, gente, tipo assim, já era. Acabou o tempo. Mentira, mentira, diz 40 segundos. Conta aí. É mentira, é mentira. Falta o quê? Falta ainda... Deixa eu ver, falta 15. Agora falta 15, agora é verdade. Ah, então nem dá tempo mais. É, nem dá tempo mais, só tem que atrapalhar. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 2, 1, acabou. Ih, Tagar não entregou. Acabou. Agora acabou. Nossa, mesmo. Consegui entregar, nossa, meu Deus. Mentira, Gu, olha lá. Consegui, mano, no último minuto, mano. Eu falei pra você, Gu, o Gu não foi lá olhar ele, a culpa é toda do Gu. Gu não foi mesmo, não, eu passei não do Gu. Não teve como, ele deixa me matou. Deixa eu dar TP em você, vamos dar TP no Tigé, deixa eu ver. O Tigero do meu, vamos já ver o dele, gente, porque daí eu já desanimo de uma vez, tá ligado? Aí ele só tem 2, tá ligado? Nossa! Ele tem 7! Você tem 7, Tigé! Eu também tenho 7. E você, Cole? Eu devo ter 2. Não é possível. O quê? Cole. Não é possível, mano, que vocês não. É mentira, eu não tenho não, só isso, não. Deixa eu ver, eu nem sei quanto eu tenho. Eu tenho o era pra eu ter trago o 7º canhão! Ah, mano, eu fiquei rolando. A culpa é do Tiger. O Tiger enganou eu. Tiger, eu vou coisar você, menino. Como é que eu posso dizer? Olha lá, o outro tem 7 também. Nossa, gente, que raiva. Não, esse aqui é o do Tiger. Esse aqui que é o do Gu, ó. O do Gu também tem 7. Aqui, ó. Ah, tem 6. Tá sacanagem. Ô, Tiger, você tirou um aqui, né? Eu tirei não, tirei nada não, ué. Eu jurava Focou. Que eu tinha 6. Focou. Quer dizer, não, tá gravado, fião. Pra que eu ia tirar isso? Você só tem aí 6 só. Então vamos lá, pega o Full Iron aí que a gente vai tirar o PVP pra ver quem vai perder, vai ter que usar skin zoada. Full Iron, Focou, tá? Focou. Lembrando Oi. Que tem arena PVP lá, mano. É verdade, peraí, só deixa eu pegar o meu Full aqui. Porque agora, gente, pirâmide deu atualizada e agora nós temos uma arena PVP, molecote. Só deixa aqui eu dar um barra kill. Porque daí a gente aparece lá e tem o lugar, né? Porque eu dei uma atualizada aqui no mapa, entendeu? Então, ó, vamos lá, cadê? Arena 1 versus 1. Tá, beleza, vamos lá. Aqui. Cadê tu, Gu? Dá TP em mim. Já tô aqui. Ô, louco, canhão, tá. É. Agora a gente não tem mais problema do boss que é entrando na nossa frente. Então, mano, eu vou falar pra vocês. Eu tô com sentidos aguçados, estou com mouse novo, estou com tudo novo. Então, pode ser que eu perca, tá? Pode ser assim. Tá com tipo, desculpinha, então? Game mod 0. Então, vamos lá. Você tá pronto, Gu? Tô pronto, querido. Ô, Tigé, cadê você? Você vai ser o juiz, tá? Eu tô aqui. Eu então vai, Tigé. É 1, 2, 3 e valendo. Sim, valendo. Ui. Ai, cupo! Não! Meio não coração, não meio aceito. Coração. Tá vendo que eu passou sufoco? E olha que eu tô com coisa nova. Ai, meu Deus do céu. É porque eu tô doente, gente. Como é que você morreu pro Gu, mano? O Gu é pior que tem. Não, o Gu não é ruim, não. O Gu é bom, sabia? O Gu é bom. Não, o Gu é horrível. Mas tudo bem. Obrigado, horrível aqui é você que vive perdendo pro reverso, tá? Mas olha só, gente. Queria falar pra vocês que este vídeo vai ficando por aqui. Eu espero de verdade que todos vocês tenham curtido. Quem gostou, deixa o like, porque é muito importante, tá? E me deseja melhoras aí, porque eu vou precisar, porque... Consegui falar isso, tá com falta de ar, ó. Não tô conseguindo respirar. Mas é isso, gente. Não esquece de passar no canal do Tiger e também do Gu. Também é muito importante vocês comentarem qual skin zoada eu vou ter que usar no próximo prêmio, fechou? E o Batumba, o Farol Múmia. Vou parar pra tumba. Valeu, falou e fui.